Saiu o Diego dali. Tá fumando? Aham. Muito bom. Dessa zoada. Olha isso aqui. Doido. Achei massa, né? Tipo essa pintura fosca. É. Achei muito massa. Esse padrão aqui ficou legal também. Nossa, que foda. É. Muito bom. Amigo meu, ele é formado em música e ele, tipo, toca violino profissionalmente, assim. Aí uma vez ele tava lá no apartamento e ele tava, tipo, praticando, assim, e tal. Aí eu parei e ele falei, ô, oh, tem que tocar bem, hein? Five? É, acho que é isso mesmo.
É isso que os caras usam pra fazer aquelas distorções? Não, também. Ah. Tem... Você já falou do Joe Bonamassa? Não. Ele é muito mais fodão, assim. Aí um dia eu tô vendo um vídeo dele contando o que ele toca. Aí ele fala que, tipo, ele tocava com pedal, uhum, e ele parou de tocar porque ele viu que dava pra ele mexer no som só que pelo volume. Ah. E tipo, saca só. A guitarra tá alta e o amplificador também. Aham. Ah, é, realmente. E aqui fica mais abafado. Aham. Tá ligado o Buckethead? Tipo, eu vi um vídeo dele tocando uma vez e ele não mexe nas cordas, ele meio que aperta um botãozinho. Ah, é? Que é isso? Chama kill switch. Ah. É como se ele fizesse. É como se ele tivesse fazendo isso aqui, ó. Ah, tá. Ele. Quando ele não aperta, tá saindo som, aí ele aperta e corta o sinal. Tá. Então, tipo, ele tá igual esse aqui, tipo. Aham. Uhum. Ah, pode crer. É, e aí ele usa aquilo pra parecer que... Ah. Tá, pode crer. Então, no... aí tu mexe as cordas só fazendo o acorde. É, só. Ah. Difícil, é difícil. Sim. Caralho. Ah, tu consegue até. Tipo, se tu treinar, tu consegue. Esse aqui é meio ruim, tipo. Sim. Mas o meu primo tinha um na guitarra dele, tipo. Aham. Só fica apertando. Caralho. É a mesma coisa que se ele tivesse, tipo, esse captador com volume e esse sem. Aham. Essa guitarra não dá pra fazer isso. Mas... Sim. Ah, mas tu já conseguia fazer. Direitinho. Desmontar ela pra levar. Ah, caralho. Será que dá? Não sei. Acho que dá, né? Tipo. Pra desmontar dá. Sim. Aí tira o braço. Tipo, só tirando o braço, tu já consegue meter ela na mala, eu acho. É. Porque isso aqui é pequenininho. Isso aqui também. Sim, sim, sim. É. Essa ela só é bem pesada, né? Não, ah, não. Era bem leve. Tá com uns 3 kg. É que a outra que eu tinha pego ali era bem pesada. É. Essa é leve. Levar esses tanques pro Brasil.